Olha só, pessoal, o que que eu encontrei aqui, ó. E não tá morto não, viu? Tá vivo. Quer ver? Ó. Dá uma olhada. Tava balançando as asas até agora. Acho que morreu, pessoal. Tava no chão, batendo a asa, eu coloquei na mão, ó. Olha só. Isso aqui quando a gente.